De volta com a Hora da Venenosa ao vivo para você nessa segunda. Estamos chegando, lindeza. Jos Dalben apresentando agora os destaques. Vamos lá. Meu beijo, antes o meu beijo. Meu beijo gostoso no coraçãozinho de todo mundo. Vamos soltar os destaques de novo, rapidinho. Dia das Mães, das famosas. Então tem Tiziane Pinheiro, tem Andressa Suíta, que a gente vai acompanhar como que foi. Nós estamos em maio ou junho? Nós estamos em maio ou junho? Vai ter festa junina, viu? Na casa da mãe de vocês. É por isso que tá tocando essa música de festa junina? É uma fantasia. E o que vocês não entendem de moda? O xadrez está sempre em alta. É tendência. Ah, é? Por que você não vem com uma camisa xadrez também? Ah, pode ser também, ué. Então, já que eu tô sabendo de moda, você tá me explicando. Tem que inovar um pouco. Conta aqui, aí, ó, coloca... A gente tá nesse climinha de frio do inverno e o xadrez é moda. O que vocês estão falando aí, terceira idade? Eu tenho camisa xadrez, ô Jô. Eu tenho. Então você pode vir com um look mais descolado. Eu vou pedir pra Big Boss. Tá certo. Algum dia que a gente for fazer algo inclusive mais irreverente. Essa é a mesma que você usou lá? Essa é minha tia-avó. E essa camisa dela? Gente, eu vou pegar vocês. É. Vou pegar você, vou pegar a produção, vou pegar não. DJ Fernandão, que isso é coisa dele. É, isso aí é coisa do Fernandão, do Junião. Pode deixar. Do Tião. Bom, ó, Dia das Mães, então, das famosas. Tem aquela famosa misteriosa também. Ela é mãe de uma famosa e agora ela vai lançar um canal no YouTube. E aí, de 15 em 15 dias, a gente vai poder acompanhar um pouquinho da vida dela e ela vai contar também a respeito da filha. Quem será? Cadê a foto dela, gente? Quem será? Quem será? Ah, eu acho que é sempre bacana. Quem será a mãe, a famosa sertaneja? Entendi. Ó, você sabe que o público, ele gosta de saber da vida da pessoa, experiência... Não é verdade? O que está acontecendo, o que vai porque acontecer. Porque o familiar do famoso também é interessante você conhecer. É. E aí ela vai dar todos os detalhes. Porque a pessoa, para ser famosa, antes ela... Da convivência com a filha. Família, né? Então, o público tem essa carência. Vai essa ser um bate-papo bem gostoso. Ela vai cozinhar, vai conversar com os fãs. Certo. Então, depois a gente vai acompanhar. Maravilha. E tem aquela treta, aquele babado de Cauã Raymond. Que Cauã arrumou confusão dentro do condomínio porque estavam com um som alto e ele foi lá bater boca com a ex-BBB, com a Bárbara. Eu acho até digno, porque eu não gosto muito da Bárbara. Acho ela meio enjoadinha. Ela é vizinha dele, então. Ela é vizinha. Não sei se é vizinha, porque ela é lá do Rio Grande do Sul. Eu não sei se é vizinha, agora ela tá morando aqui no Rio, ou ela tava fazendo aqui a festa ali no condomínio. Assim, lá no Rio, perdão. É aqui que no tá Rio. Ela tá tão acostumada aí pro Rio de Janeiro. Lá no Rio. No Rio. Eu queria morar no Rio, sabia? É, só... Já pensou? Tem aqui todo o Rio, dia. Tem o Rio Preto. Você mora no Rio. Todo dia à tarde, né? Caminhar no Leblon, na Barra da Tijuca. Ah, não. Eu prefiro... Tomar uma água de coco na praia. O que, que esses velhos estão falando aí? Não, mas aqui é mais tranquilo, é... Ser assaltada? Aqui também dá pra ser assaltada, meu bem. Mas aqui é mais tranquilo, né? Ah, eu então, não tá troco bom. Nada esse interior. Tudo isso e muito mais agora. Vamos, na bora. Nossa Hora da Venenosa. É pior do que cobra cascavel, seu veneno. A gente começa falando sobre o acidente que, infelizmente, vitimou o Alexandro e outros músicos integrantes da equipe nesse final de semana, né, Jorge? Que tristeza, né, Sandrito? É, acidente que... De ônibus, né? E eu vi na internet, aliás, a polícia está investigando o caso, a gente viu, inclusive, no nosso Cidade Alerta também. O ônibus, segundo um vídeo de um caminhoneiro que vinha atrás, parece que o ônibus estava numa velocidade aí que não era permitida. Sim. E aí o para-choque, segundo o que o motorista contou, o para-choque saiu, pegou no pneu, o pneu estourou e aí o ônibus tombou na pista. Nesse Meu trecho Deus aí, do céu. Os caminhões e ônibus podem trafegar a 80 km por hora. Então, estaria 140. É, 140. Aliás, esse músico aí, a gente tá vendo, guitarrista daqui da nossa região. É lá de Sandovalina. Né? Wesley, né? Alistom. Wesley, né? Wesley. Isso. Alistom Roberto Novaes, que é da região de Presidente Prudente, de Sandovalina. Ele foi enterrado hoje pela manhã, lá no cemitério da cidade. Os nossos sentimentos aí para toda a família
Nosso abraço aí no coração de vocês, né, pela perda. Um jovem de 26 anos. Ele trabalhava há cerca de 2 anos com a dupla e também já havia trabalhado com outras bandas e grandes nomes do sertanejo, entre eles Luca e Matheus. A Prefeitura de Sandovalina emitiu uma nota de luto, prestando aí toda a solidariedade aí para os familiares, para os amigos também do Weasley. Infelizmente, o Alexandro não suportou os ferimentos, foi enterrado e agora o Conrado, a gente está torcendo pela recuperação do Conrado, que ainda está hospitalizado em estado grave na UTI. É, parece que teve uma hemorragia, teve uma fratura na bacia, a coisa foi séria porque o ônibus estourou o pneu, ainda não estão apurando o que realmente aconteceu, né? Mas acabou tombando lá no canteiro central. Meu Deus, mas que acidente, que tragédia, né? Olha, a hora que eu vi no final de semana, é o assunto ainda hoje, foi o assunto do final de semana, mas é o assunto em todos os sites de fofocas, dos famosos, das celebridades, a grande perda aí desse menino. Eles eram de Dourados, Mato Grosso. Mato Grosso do Sul, Dourados. Você acompanhava a carreira deles? Eu não cheguei. Alexandre tinha uma outra Eu não cheguei a acompanhar. Aí há 2 anos, em 2019, trocou o Conrado. Se o Fer tiver a música, coloca um trechinho de uma das músicas dele. Essa daí é mais recente, né, Fernando? A mais conhecida é aquela que ele cantava que a onça bebeu água e gostava de uma loira gelada. É, mais ou menos. Eu particularmente. Eles tinham várias músicas. O Alexandre tinha uma voz única, realmente, um timbre muito forte, né? E animava o pessoal. Eu não acompanhava de perto assim, o trabalho da dupla, mas eram muito queridos, né? No meio sertanejo, queridíssimos. Faziam vários shows, agora estavam retomando aí as turnês, né? Shows pelo país todo. Sabe o som? Essa música que fez mais sucesso deles, eles que começaram, o Alexandre com o outro Conrado, né, o primeiro Conrado, eles tinham uma parceria com o Luan Santana. Você Olha entendeu? Que bacana. Ele começou muito jovem ainda e ele estava realmente disputando. 34 anos, deixou 2 filhos. Ah, grande perda, né? É triste. Bom, que Deus abençoe a toda a família, aos fãs, aos músicos também. Os que sobreviveram também, né? A gente torce aqui de todo carinho para que vocês se recuperem. Muita força aí para vocês nesse momento e muita fé. Vamos seguindo, falando dos amigos e acompanhando todo o desdobramento aí da investigação, saber mais sobre esse acidente e recuperação das vítimas. Vamos falar do Dia das Mães. Gustavo! Né? Homenagem que os famosos fizeram. Gustavo Lima foi às redes sociais homenagear a mãe de seus filhos, a Andressa Suíta. Vamos ver como que foi? Roda pra gente. Ai, que lindeza. Ele colocou Feliz Dia das Mães. Que Deus te proteja sempre. Fez um post. Te dê forças para continuar a sua batalha. Obrigado por ser uma mãe tão incrível para os nossos filhos. Quero lhe agradecer por todo o bem que nessa vida você já me fez. Te amo. Olha, aí sim, soltou. O amor está no ar, que delícia. Ele ama essa mulher, né? Sim. Senão não teria voltado. É verdade. Tem um amor muito grande bem, aí, né? Mesmo que tenha ocorrido aí uma pisada na bola, uma escorregada, uma traição. Deles, né? Olha os filhos. Que Deus. São os lindezos. É. E com certeza passaram o dia juntinhos, ele fez o post. Que presente será que o Gustavo Lima deu pra Andressa? Tem grana, hein? Ela tem muita coisa já também, porque ela é famosa, faz os trabalhos dela de publi. Bom, o que será que ela poderia ter ganhado? Ah, não sei. Um carro? Difícil, eu acho que já tem tudo, né? Um carro? Minha esposa também ganhou presente lá do... Pode ter ganhado uma noite toda especial, com vinho. Ah, é? Um bom jantar. Ah, mas aí o presente é pros dois. Um bom vinho. É? Não é verdade? Uma boa namorada. O que vocês estão olhando aí, núcleo da terceira idade? É, daí tem que ter dado um presente pra ela só, né? Pra ela. Namoraram gostoso, né? Ela só pensa. Mandaram os filhos pra casa. Né? Não tinha aquela personagem? Mandaram os filhos pra casa da sogra. Agora eles Olha só ficam só. Cochichando é os lógico, dois. Sabe o que eles estão falando? Eu reproduzo. Você só pensa naquilo.
Dia das Mães, o que, que ela ganhou? Afastou os filhos dela pra eles ficarem sozinhos? Não. Aí não é Dia das Mães. Pra curtir, talvez, um momento a dois. Não, mas daí tem todo dia. Não, mas à noite, os filhos estão dormindo. O que, que é que vocês estão falando aí? Eu tô curiosa, gente. Arrumamos agora duas gralhas aqui no estúdio. Ah, olha só, é esses dois bonitinhos. É o Lombardi e o Percival. Lombardi e Percy. É os dois velhos do Rio. Por falta de um, tem dois agora. Atenção, vamos falar então. Eles vão processar, aliás, a gente. Eles vão processar a gente. Mandar o nosso abraço, parabéns para todas as mamães. Ah. Porque o Dia das Mães não é só um dia. É todos os dias. Todos os dias, realmente, tem que valorizar a presença. Deixa eu mandar um beijinho mamães. Também todo especial. Deixa eu mandar um beijinho aqui. Cadê, gente? Ih, olha lá, fala de vocês, ó. Olha como é que tá. Achei! Ah, não, calma, perdida. Menino. Eu quero achar que foi no Facebook que ela me mandou o recadinho. Quem? Achei. Quem? É a Liane Silva. Josi, manda um oi pra mim na Hora da Venenosa. A Liane Silva, sua maravilhosa. Um beijo, lindeza. Ela acompanha a gente todos os dias. Ah, é super bom. Fã nossa, isso. A Liane. Um beijo, um gatona. Obrigada pelo carinho. Ó, se você quiser que manda beijinho pra você, pode mandar recadinho aqui pra gente nas minhas redes sociais, na do Sandrito também, que a isso, gente manda aqui mandar. Um beijinho depois. Vamos falar daquele do feioso do Cauã Raymond? Ele não é feioso. Não, é eles que falaram pra feioso pra é você. Produzir aqui. Não, eu sei que sou, mas... Ele é maravilhoso. Vai, fala ele do é Cauã Raymond. Cauã chamou a polícia pra acabar com a festinha da Bárbara. Vamos contar o que aconteceu. Chamou a polícia, ele tava lá no condomínio dele, no bairro do Joá, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Foi no sabadão, viu? A polícia chegando! Não satisfeito em chamar as autoridades por causa do barulho, ele fez lá? Questão de acompanhar as duas viaturas que foram até o local. E aí ele chegou... Ele tava querendo ver como é que tava a festa, pra qualquer coisa ir lá, dar uma esticada. Ele chegou lá na porta dos vizinhos por volta das 10h30, acompanhada aí da PM, pedindo para que diminuíssem o som ou colocassem um ponto final na festinha, que foi promovida pela Bárbara aí que a gente está acompanhando. Ao tomarem conhecimento de quem fazia o pedido, diversos convidados também famosos ficaram de cara que o Cauã deu esse bafo. A Bárbara comentou, ela deu uma entrevista dizendo que ele foi muito educado, né? Que ele chegou lá todo diplomático. Olha, gente, por favor, eu tô com a minha filha em casa, ela não tá conseguindo dormir, né? Ela tá passando o final de semana comigo. Vocês poderiam baixar o som? Mas, pelo fato de ter chamado a polícia, muita gente falou que ele chegou aí num extremo, que ele não poderia ter feito isso. Mas você acha que se ele fosse lá, você acha que só fosse ele lá, o pessoal ia baixar o som? Eu acho que sim. Ah, iria. Ah, ia nada. Iria sim, o povo ia respeitar o Cauã. Você acha? Eu acho. Eles iam tirar o sarro nele e falar, Cauã, larga a mão, vem cá, ó, toma um drink aí, cai na piscina. É ou não é? Então, mas vamos lá. Você tem um vizinho que tá fazendo uma festona lá no teu condomínio. Se você chegar lá sozinho, ele vai te respeitar e vai abaixar primeiro, o som. Ele liga pro síndico. Agora, você chegando com duas viaturas da polícia... É porque... Aí o bicho pega. Tem a lei do silêncio, né? Então, isso daí as pessoas têm que respeitar a lei do silêncio. Então, mas chegando com a polícia, eu acho que o gesto fica mais agressivo. Então, mas eu acho que só ele ninguém ia respeitar. O pessoal ia falar, para. Nossa, se Cauã Raymond chegasse na minha casa e falasse assim, baixa o som. Olha aí, Josi. Sabe o que eu faria? Eu faria assim, agora, meu bem, pode entrar aqui na minha casa. Então, ô Josi, sabe o que você faz? Me ajuda a baixar o som. O seu sonho não é ter o Cauã na sua casa? Nossa, meu sonho era ter o Cauã na minha casa. Aluga uma casa lá do lado do Cauã. Eu vou começar a fazer barulho todo dia pra ver se ele me nota. Aí você ia descobrir depois de um mês que... Ele não tava mais morando lá, eu tava de férias. Apareceu aqui até o nosso comandante agora. Ah, comandante, pousou agora. Ao invés dele tá pilotando por aí, ele veio xeretar cadê aqui o, no cadê estúdio. O helicóptero do comandante Leonardo? Tá ligado, não? O combustível tá ele caro. Ele tá sempre ligado. Querosene tá caro, né? Tá... Querosene? Nossa, querosene. Ué, qual é o combustível de avião? Querosene. Muito bem, Josi. Tô pensando na querosene ainda. Querosene? É verdade. É, o combustível do avião. Você vai colocar etanol. Mas é que o aviãozinho do nosso comandante não vai querosene. É de etanol. É de etanol mesmo. Não
não vai querosene, é isso que eu tô pensando aqui. Ah, ele falou, ó, ele é um avião mais modesto. Ele falou que o avião dele não é pequeno como você tá imaginando, eu não. Eu não tô imaginando nada. Quem dera eu imaginar alguma coisa. Eu só tô imaginando o Cauã. Eu quero comprar uma casa lá nesse condomínio dele do Joá, que eu quero fazer um rebuliço lá. Será que Cauã me notaria? Não é mais fácil. O que vocês acham, meus queridos? Ô, Josi. Percival e Longuinho. Faz uma festa igual bairro de debutante, que ele vem como convidado, você paga lá o cachê dele. Você acha que eu tenho cara de debutante? Olha bem pra minha cara. Ah, mas sei lá, faz aí, bairro da terceira idade e chama ele. Gente, hoje vocês estão um cão comigo, né? Um rindo aqui da minha cara, os dois aqui me atazanando. Olha. Josi. Alguém mandou mensagem aqui pra mim. Pega e fique feliz por o pessoal tá dando risada ainda da gente. Ó. Não é verdade? Ontem foi dia das mães, mas deixa eu mandar um beijo pra um papai. Certo. Um papai aqui, um lindezo, que é o seu José Carlos de Carvalho, que tá fazendo aniversário hoje. Fazendo. Que lindezinho. Ah, que maravilha. Seu Zé, um beijo no seu coração. Deus o abençoe. Ele é papai do Júnior, que trabalha aqui conosco. Isto. Nosso chefe também. Um beijo, seu José Carlos. Maravilha. Que Deus abençoe o senhor. Muitas felicidades. O Júnior me disse que acabou de comprar um carro pro senhor. Daqui a pouco tá chegando aí na sua casa, tá bom? Tá certo. Isso, tirou a mão do bolso. Ô, Josi, bom, ó, vamos dando sequência. Vamos falar quem é a mãe de famosa que lançou um canal no YouTube esse final de semana. Ela vai fazer o que nesse canal? Então, ela vai bater um papo com os fãs da filha. Sim. E ela vai conversar, vai ser poucos, algo bem, né, descontraído. E vai cozinhar também. Ah, é? Ela vai fazer umas receitinhas gostosas lá. Que bacana. Quem você acha que é, Sandrito? Ah. Você falou Taeme, de Taeme filha Thiago. Filha dela é famosa. É Nayara Azevedo? Não. Pode ser. Tem uma outra menina que canta sozinha, que faz muito sucesso, esqueci o nome dela agora. Esqueci o nome da menina. Tá difícil. Não é a mãe do Naim. Gente, o que que é? Qual é o problema? A semana só tá começando, pelo amor de Deus, vou pedir as contas. Não é a mãe do Naim. Piquiquinha, velho de guerra. Pode ser a mãe da Bruna Viola. Bruna Viola. Nós já vamos revelar isso? Ou depois do intervalo? Depois do intervalo. Bruna Viola, que mora aqui em Rio Preto. Olha. Montou um bar agora, Bruna Viola. Bruna Viola tem um bar aqui em Rio Preto. Olha eu soltando as fofocas. Mãe da Paula Fernandes. Paula Fernandes, será? Vai ter uma outra menina que canta. Que canta sozinha. Eu tô com uma desconfiança aqui. Esqueci o nome dela, que ela é muito boa. Ela tem a voz parecida com a da Nayara Azevedo. Lauana Prado. Lauana Prado. Adoro também as músicas de Lauana Prado. Adoro. Se meu DJ maravilhoso. Mãe da Luísa. Conseguiu uma música de Lauana Prado pra colocar, já que ele colocou a da festa junina pra me ferrar aqui. Mãe da Luísa. Que Luísa? Ah, da Luísa do Maurílio. Do Maurílio, não é? Não? Pode não, ser também. Não, não é. Bom, vamos ver. Daqui a pouquinho você revela. De quem é essa mãe que agora também está famosa. Tá certo. Daqui a pouquinho você revela. Ó, a música da Lauana Prado. Você tem... Toca bastante em um festa junina. Pra mim, o pessoal, o que eles vão fazer de festa junina, Josi? Calma, tava tocando a música. Deixa eu tocar a música. O refrão dessa música é ótimo. Posso fazer cafuné no cabelo. Vigio seu sono, sei lá, até prova o seu beijo. Calma, deixa eu chegar, eu tô dançando, eu tô curtindo o momento. É meu momento esse. Calma, deixa eu chegar no refrão, aí a gente vai pro intervalo. Pega sua toalha, pra quando você sair do banho. Ah, eu conheço essa música. Eu já ouvi, eu já ouvi. Eu esqueci já ela. Que fã que você é, errando a música da menina, pelo amor de Deus. Agora. Quando for. Quando for beijar alguém. Olha só, meu Deus, antes estragando de a música. Amar, meu bem. Olha, meu Deus do céu. Desculpa, viu, Lauana? Ó, 2h32, rápido intervalo comercial. Muito bem, Josi, vamos dando sequência aqui com a Hora da Venenosa. Vamos falar. Em clima de festa junina. Eu vou trazer um quentão pra vocês, tá? Você gosta de um quentão? Ah, é bom, né? Principalmente mais à noite, assim. Esses dois meninos,
esses dois meninos agora, nossos cinegrafistas que estão na flor da idade, vou trazer um quentãozinho pra animar eles, vocês. Eles falaram que vocês não precisa agradar. Vocês gostam de um quentãozinho? Bolinho de milho, hã? E esse ano vai, as festas vão ser retomadas, né, Josi? Que delícia, né? Eu adoro uma festa junina. É, então, já vai ser. A gente tá vendo. Que é criado aqui no interior, a gente gosta. Faz parte da nossa cultura. Demais. O que você mais gosta na festa junina? É do quentão, é da pipoca, é da maçã do amor? É, de tudo. O que mais que tem na festa junina? Pipoca, milho, quentão. Milho. Milho cozido. Bom demais. O que mais que tem, gente? Bolachinha. Leite quente. Aqueles doces, sabe? Aqueles doces variados. Vinho quente com um pedacinho de maçã. Aí, ó, gostoso, hein? Ô Josi, então tá bom. Vamos falar então quem é essa mulher que é mãe de uma famosa. Vamos revelar que ela vai ter um vídeo, um canal no YouTube, já tem, né? De 15 em 15 dias, ela vai colocar lá um videozinho. Entendi. Que ela vai fazer com todo carinho pra conversar. É, porque parece que é fácil, mas não é fácil fazer. Não, tem que ser algo bem produzido. Sim. E aí ela vai conversar com os fãs da filha. É a dona Ruth. A Ruth, mãe da Marília Mendonça. Mãe da Marília Mendonça. Saudosa, né? A gente não podia dar muita dica, senão o pessoal ia já revelar. Olá, gente, eu sou a dona Ruth. Receita, bora pra receita? Vamos, gente? Mulher, você canta demais. Canta demais. Dona Ruth, esse aqui eu bato tudo que tem na geladeira lá, de pimenta, alho, cebola. Olha lá. Que delícia. Alguns trechos aí do programa, do canal. O que você achou? Gente, a dona Ruth cozinha sal bem. Aqui. Eu posso falar uma coisa? Eu adoro. Você viu o tanto de sal que eu coloquei? Eu achei adoro que fazer salgado. As comidas, gente, aprender. É minha... Eu acho que vai dar ela certo. Ela chora toda vez, tá? É. Gente, tem que terminar logo. Eu tenho que agradecer ela logo, porque ela tá morrendo de fome. Até porque a Marília Mendonça via a dona Ruth, enfim, como a pessoa mais incrível da vida dela, uma mulher de muita garra, de muita força. Então, os fãs da Marília, eu acredito que automaticamente vão acompanhar o canal, porque ela vai soltar alguma coisinha, vai falar da intimidade com a filha, de repente fala de algo inédito que nunca ninguém revelou. Então, eu acredito que vai dar certo, sim, vai fazer sucesso. Boa sorte pra dona Ruth, né? E um beijo, dona Ruth. Nesse dia das mães, nada melhor, né, do que... A dor que uma mãe sente, né? Com a falta aí da filha, né? Ó, Dia das Mães foi bem especial para Ticiane Pinheiro. A apresentadora do Hoje em Dia reuniu a família para uma celebração que garantiu muito amor e diversão no perfil dela do Instagram. É isso? Olha, a Tice postou, inclusive, a dancinha. Vamos ver? Ah, é? Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. As mulheres aí da família da Tice. É a mãe dela na direita. Tava todo filha, mundo aí as reunido. As filhas, né? Gente, a Tícia adora essa musiquinha, né? É, né? Ela tá postando. Porque direto. Outro dia ela postou com a Ana Hickman, as duas fizeram lá uma brincadeirinha. Inclusive, ela deu uma bundadinha na Ana Hickman, entendi. Não foi? Sim. Desenrola, bate, joga de ladinho. É. Viralizou essa música, viralizou, né? Essa agora trend. Vem outra, né? Já pra dando uma renovadinha. Ah, primeiro né? ela. Primeiro era aquela do Malvadão, né? É. Do Malvadão lá do Zé Felipe. Entendi. Que bombou também, a do Malvadão. Momentos de felicidade, porque a gente tá tendo, e a gente teve tanto teve uma problema, outra do tanta Xamã, tristeza, tanta uma coisa outra ruim. Uma outra do Xamã também, que era do Malvadão, que também bombou. É, então, com tanta coisa ruim, é bom a gente dar risada, né? Então aí o pessoal... Ah, é bom distrair. Qualquer coisinha que vem que dá risada, é legal. Até porque esse ano mesmo as famílias puderam se reunir. Gostoso, né? Tão voltando a se ver, a ter essa troca de carinho. Então, um vídeo como esse, eu acho que é super bacana. Desenrola, bate, joga de mão. Ô, Josi, Cássio Reis postou cliques inéditos da primeira gravidez da Fernanda Vasconcelos. Fernandinha Vasconcelos, que tá gravidinha, e aí ele colocou assim, te amo, te amamos, mamãezinha. Ele foi casado com a... uma outra famosa, como é que... Eu não lembro agora com quem que o Cássio... Gente, veio na ponta da língua com quem que o Cássio foi casado. Cadê a minha venenetinha?
É, com uma... Daqui a pouco a nossa venenetinha coloca ali no TP pra gente. Entendi. Com quem que ele foi casado. E agora, olha que linda. Tá com a Fernanda e ela tá grávida. Estão comemorando o primeiro que dia ele escreveu? Das mães. Ele colocou assim, te amamos, mamãezinha. Ah, que maravilha. E aí ele colocou várias fotos dela gravidinha, fez essa declaração aí pra celebrar essa data mais que especial. Nas imagens ela tá com esse vestidinho pretinho, né? E a gente tá vendo o barrigão já. Olha que linda. Muito bem, que bom. Olha, ele foi casado com a Dani Winitz. É. Com a Daniela Winitz, o Cássio. E agora tá com a Fernandinha Vasconcelos. Maravilha. Né? Felicidades pros dois. 2h46, Dayana Garbim e Thiago Leifert dão um beijão e apadrinham corrida contra o câncer em São Paulo. Então, depois que eles descobriram, né, o câncer aí da filha, agora eles estão orientando outros papais, outras mamães, estão participando de projetos também. E aí eles foram padrinhos dessa edição aí da corrida, da 20ª edição da corrida e caminhada contra o câncer, promovida aí por um grupo de apoio ao adolescente e à criança com câncer. Foi na manhã de ontem em São Paulo. Que bacana, né, gente? Eles colocaram assim, esta é a causa da nossa vida. E aí eles falaram do grupo, que é um dos hospitais também mais importantes, né, que eles têm. Obrigada por todos vocês que estiveram aqui. Gratidão eterna por vocês. Falou aí o Thiago, numa postagem que ele comentou. Que bom. É, né? São duas pessoas famosas, né? São formadores de opinião. Formadores de opinião. E aí ficou alerta porque... eles querem alertar os pais para que levem os filhos desde pequenininho. Diagnóstico precoce, né? Desde bebês ao oftalmo para descobrir se tem alguma coisa. É. Que foi o que aconteceu, acabou acontecendo com eles, né? Com certeza. Vai lá, boa sorte, viu? Parabéns pela iniciativa. Ó, o Whindersson Nunes se encontrou com Neymar em Paris e... ganhou uma camisa e brincou. Ganhou que ele uma falou? Camisa e fez um post falando assim, é meu namorado. Ai, o Whindersson é terrível, né? É. Ele colocou assim, olha que fofinho, o meu namorado. E faz tempo que eles estão namorando? Ele colocou fofinho, muito meu namorado. Gente, o Whindersson é uma praga, adoro ele, né? Sempre com esse bom humor. Ele que vai fazer shows em Paris. Ah, é? Exatamente. Mas vai falar em português ou em francês? Vai fazer shows lá em Paris. Você fala em francês, né? Eu não falo nada, meu bem. Mal tô falando a minha língua aqui. Tá certo. E aí, olha só, o Neymar jogou pelo PSG no Parque dos Príncipes, em Paris, e recebeu lá o Whindersson. Entendi. Nos bastidores. Você sabe que uma semana antes... rolou o encontro e ganhou a camiseta. Uma semana antes, o Neymar recebeu também o comandante Leonan, esteve lá. Ah, esteve? É. Ah, que maravilha, né? Ele que foi fazer imagem do estádio lá do Paris Saint-Germain. Ah, lá, Josi. E aí, o que tá rolando? Eu não sei o que tá rolando. Vocês estão querendo o quê? Que eu saia desse programa? Não sei, meu. Não sou eu não tenho primeiro nada a ver com isso. Primeiro foi a festa junina, agora atenção o fofão. Público, ó. Eu tô de não fora tô disso. Vocês estão me humilhando. É alguém que você não pagou a marmita. Mas eu não vou sair, não. Eu vou continuar não, aqui. Vai permanecer aqui. Não liga pra concorrência, não. Josi, ó, fique agora um com beijo, o programa lindezas. Congresso para o Sucesso. Amo vocês. Com o pastor Vinícius Sartório. Amanhã, 10 por meio-dia, a gente tá de volta. Estaremos aqui, firmes e fortes. Valeu, Josi. Bom descanso, meu querido. Valeu, obrigado. Fiquem com Deus, pastor. Grande abraço. Tchau. Boa segunda. Beijo. Amém. Vamos lá. Ótima semana. Sacanagem com você, ó. Deixa eles. Vou trazer uma marmitinha envenenada.